Para começar essa maquiagem, eu vou começar botando a faixa e preparando a pele. Eu vou começar com esse sérum, que ele tá quase acabando. Eu vou pegar o máximo que eu consigo. Eu tento pegar o que deu, né, gente? Mas tá, deixa eu passar aqui. Agora eu vou espalhar com a mão mesmo. E agora eu vou passar uma espuminha. Vou passar na mão e já vou aplicando. Ó, eu vou aplicando em todos os lugares aqui. Tá. Então agora, ó, já espalhei bem, eu acho. Tá. Agora vamos começar a maquiagem. Vou começar pela base, né? Ó, a base que eu vou usar é essa daqui. Eu aplico primeiro no rosto. Tô aplicando em todo, mas bem pouquinho. Aí eu vou fechar. E agora eu vou espalhar. Espalhar. Olha, assim, eu espalho por tudo mesmo. Eu vou fazer uma maquiagem bem pink. Bem rosinha. Ó. Ai, Jesus. Ai, meu Deus, gente, me dá uma agonia quando, tipo, eu tô aplicando e a base começa a escorrer, começa a coçar no lugar que eu passei. Tipo, gente, me dá uma raiva. Passa essa base e tá, é só o começo assim. Gente, eu sou sem paciência. Mas às vezes eu dou batidinha, mas às vezes eu arrasto. Mas deixa, gente. Ó, sim. Tá. Eu acho que é isso pelo que eu tô vendo, ó. Acho que vai ser assim. Agora vamos para o corretivo. O corretivo vai ser esse. Ó. Ó. Eu tô passando aqui o corretivo só aqui. Aqui também. E agora eu vou espalhar com a mesma esponjinha. Gente, essa esponjinha tá muito suja. Mas, tipo, eu uso ela pra tudo. Agora eu vou espalhar. Gente, só lembrando, eu não sou profissional. No corretivo eu tento dar mais batidinhas do que arrastar. Que aí é melhor, né? É melhor dar batidinhas, né? É o certo, na verdade, é o melhor. Mas você pode ir arrastando, porque, né? Eu vou dando batidinhas e, né? Às vezes eu arrasto. Mas é isso, né? Aí eu espalho bem o negócio que eu tô passando, né? Então, gente, aí depois eu vou passar o pó. Ó, eu já espalhei. Esqueci de... Ai, peraí, gente. Peraí. Tá. Eu espalhei, pronto. Tá, agora vou passar esse pó. É solto. Que ele é muito bom, gente, porque ele é de redinha. Aqui, ó. Aí a gente só bota lá e vem a quantidade. Ó. Aí eu vou passando. Sério, gente, ele é ótimo. Ótimo, ótimo. Sério, ele é muito bom. Agora eu colocar aqui. E, né? Eu vim no TikTok pra passar um
pouquinho pó, sim. Cadê o blush? O blush tá aqui, eu vou usar esse. Tá, ó. Bem pink. Maquiagem bem rosinha, gente. Eu vou esfumar mais um pouquinho aqui, peraí. Ó. Que, né? Não vamos deixar feia a maquiagem. Vamos fazer bonito, né? Já tô aqui fazendo. Ó, pera aí. Eu só vou usar um negócio aqui de brilhinho. Isso daqui, ó. Aqui no nariz. Pera aí. E aqui, ó. Ficando assim. Passei bem aqui o blush. É, e agora eu já vou logo pra sombra. E eu vou ver uma bem rosa. Eu vou usar esse daqui, ó. Só que em cima da sombra que eu vou escolher. Ó, essa rosa aqui, ó. Ah, e eu vou querer... Sério, eu quero muito usar esse lápis rosa. Aí, não sei, eu vou fazer um delineadinho ou debaixo do olho. Sei lá. Eu vou usar esse pincel, que ele é muito lindo. Ó. Não borrar. Porque essa hora, essa parte é muito complicada. Porque eu sou muito ruim em passar sombra. Sei. Ó, um lado ficou assim. Sério, gente, essa sombra é bem rosa. Mas eu achei que ela ia ser mais forte. Ainda bem que ela é assim, porque eu não queria muito forte. Que aí o brilho já é forte. Ah, aí, né? Tá bom essa. Ó, a gente ficou assim. Gente, eu não sou boa em sombra, sempre acaba borrando aqui. Mas eu vou arrumar aqui. Vou tentar. Agora eu vou passar o brilhinho. Deixa eu passar aqui. Vou ficar bem bonita essa make, gente. Ó. Tô passando aqui. Ela é mais uma colinha, sabe? Ela é só pra dar um brilhinho, porque ela acaba bem rápido. Esse brilhinho aqui. Mas eu amo. E faz tempo que eu não passo. Ó. Ficou assim, hein? Não sei se dá de ver. Ó. Agora vamos para o lápis. Gente, eu tinha essa paleta, eu não via sombra. Ah não, mas é tudo roxo, vinho assim, sabe? Não sei, mas não é rosa. Então, agora vamos para o lápis, que eu tenho que ter muito cuidado e concentração. Deixa eu apontar aqui. Pronto, apontei bem. Agora eu vou passar aqui embaixo do olho. Agora o outro. Tá, gente. Ó, ficou assim. Agora eu vou fazer o delineadinho, sabe? Um delineado puxando já aqui do olho. Peraí, gente, muita calma, concentração. Tá. Gente, peraí. Tchan. Ficou assim. Ah, tá. Peraí, faltou o rímel. Eu tenho medo de coisar no de baixo. Sempre borra. Mas tá. Ficou assim o rímel. Agora eu vou escolher o gloss aqui. Qual? Gente, eu tô em dúvida entre esse de bala, esse de perlito, ó. Ou esse de mel. Ou esse. Tem um cheirinho e gosto muito bom. Eu vou passar um perfuminho, peraí. Vou passar esse daqui, ó. Um rosa. Duas xeringadas. Ele é bem cheiroso. Ó, meio que ficou assim. Não sei se deve aparecer muito, ó. De ver muito. Mas agora eu vou tirar a faixa pra vocês
Vermelho. Peraí. Ó. Ó. Ela ficou bem rosa. A gente, eu gostei. Vocês gostaram? Ó. Ó, peraí. Maquiagem black. Eu vou começar com a base. E eu vou espalhar com a esponjinha. Eu quero uma maquiagem bem pálida e preta. Vou espalhar bem para ficar bem certinho. Hoje eu tô sem paciência e eu vou arrastando. Eu odeio essa parte que tem que fica demorando muito. Agora o corretivo. Eu vou passar só aqui nas olheiras. Vou passar bastante pra ficar bem pálida. Eu vou espalhar com a mesma esponjinha. Essa é a maquiagem mais black que vocês vão ver na sua vida. Depois do corretivo, vamos para o pó. E vou espalhar com esse pincel. Pronto. Hoje eu não tô muito afim de espalhar muita coisa. Então vai ficar assim mesmo. Agora, próximo passo. Vamos para o contorno. Vou espalhar com esse pincel. Eu vou pegar essa cor aqui, a mais forte. A do meio. Vou passar um pouquinho de pó por cima pra clarear mais. Eu botei demais. Vou usar o pó compacto. Só aqui onde eu passei. Exagerei muito. Pronto. Eu vou usar esse pó branco aqui. Tá, eu vou usar um pó branco aqui pra ficar bem pálido. Só pra deixar mais branquinho, passar bem pouquinho. Passar mais um pouquinho de pó. Não ficou como eu esperava, mas ficou assim. Ficou meio rosa porque misturou com contorno. Mas tá tudo bem. Agora é a sombra. Deixa eu ver a mais preta que eu tenho. Vou usar essa daqui. Vou pegar um pincel aqui.
Borrou. Basta só um pouquinho de pó aqui. Que borrou da sombra. Agora o outro lado. A sombra ficou assim. Agora eu vou fazer um delineado. Eu vou usar esse delineado. Eu tenho que ter muita calma e concentração. O delineado não deu muito certo, como sempre, mas deixa. Agora vamos para o rímel. Pronto. Agora eu vou passar o batom e um gloss por cima. E o batom é preto. O batom ficou assim. Agora eu vou passar um gloss por cima. Eu não gosto muito da embalagem porque é bem colorido, mas eu vou passar porque ele é bem bonito. Ele não tem muita cor. Só vou passar um pouquinho de iluminador. Só pra dar um brilhinho. Só passei um pouco de lip tint. E é isso. A make ficou pronta. E é isso. Qual vocês preferem? A pink ou a black?